Rita, bairro do Tocão. Mesa de Judas, Brasil de São Paulo. A cartão da prefeitura, ela pega a lixo na rua. Era a cara de Dalvinha. Deixa o bico nas paias, cai em fumaça. Ela é a cara de rodada da farmácia. Charles Bial, botão começa, quero enquecer. A coisa tá preta, vai pra onde? Bruno Moreno saiu da resposta. É louco aqui, tá barato. Bora aqui, ó. Rua pra 6, o Brasil de tudo, o Brasil do Verde Amadores. A esposa do Luciano, o pé e o pé, o trabalho da mamá, o marido da mulher vai chiar. Parou! Peraí, silêncio aí. Passa a mão. Márcia de Nilce Luizo e Marco Toro. Da cidade livre do Mapá. No local do espaço. Vamos para o queimado da Vivi Copenhague. A casa faltou energia e eu estou junto. É a coisa de fazer agora. Vai imaginar se você ser vergonha. Ei, Neto, vem cá! Ei, vai pegar fogo no mato lá, tu vai, eu tava. Vai pegar fogo no mato. Apagou! Ei, Carlinhos! Joga lá, Carlinhos! Ei, neném vagabundo! Neném! Se eu te tocar, pega de novo! Bota o fogo lá em cima, burro! Lá em cima, burro! Lá em cima, burrão! Não tá pegando nada aqui lá, Carlinhos! É burro, pega de novo! Ei, Carlinhos! É ruim! Eu vou.